Você está preparado para ser um profissional do futuro? Faça uma pós-graduação ou um MBA no LabData. Nossa metodologia é espetacular. 100% das aulas são ao vivo. E para sua comodidade, elas ficam guardadas em nossa biblioteca digital. Trabalhamos com uma quantidade reduzida de alunos por sala de aula. Todos os cases são reais e temos dois professores em cada sala de aula para garantir a qualidade do ensino. Atenção, as vagas são limitadas. Não fique aí parado. O que você está esperando? Vem para o LabData, vem para a FIA.